A Pisano tem mais uma loja gostosa dentro do Ipiranga Center, não é isso? Num shopping com um estacionamento que chama Patica. É mais uma opção para você deixar o pé bem calçado, gastando pouco, porque aqui você tem preço direto da fábrica, tá? A Patrícia já é bem conhecida por vender sapato barato e dessa vez ela vai detonar. Tênis, dock side, drive, botinha, babucha, botinado, country, verniz, tá? Qualquer um desses, de quanto, couro, Patrícia? Qualquer par que você tá vendo, R$17,90. Não, nada mais, R$17,90? Qualquer um desses? R$17,90. Olha só, gente, existe. Tem até tênis, R$17,90 com cano alto, realmente é uma loucura, tá? Tem mais. Pra cá, olha, a gente tem uma variedade legal de sandalinhas, de tamanquinhos, chinelinhos, até cads, tênis pra criançada, qualquer um desses quanto? Qualquer um, R$9,90. R$9,90. Olha o cads Beira Rio, gente, a R$9,90. Tá bem legal esse preço. Sapatilhas, sandálias, dockside, coiote, tem muita variedade, inclusive... Coiote, drive infantil, drive infantil, de cor, com Beira Rio. Qualquer um quanto? R$14,90. R$14,90. Eles têm sapatos, tamanhos especiais aqui embaixo, olha, Dockside, do 45 ao 50, tá? Que tá saindo R$25,90. Mesmo preço desse de pelica, controlado em lac, tem muita variedade. Dos sociais femininos, qualquer um quanto? R$25,90. Joia, e esses sapatos aqui, olha? Esses são em pelica, com solado em couro e solado Amazonas, R$39,90. E a promoção é até sábado, de segunda a sexta-feira eles fecham às 7 da noite, no sábado também até às 7. Não, no sábado é das 9h30 às 18h. Tá legal. E no domingo nós vamos ficar das 9h30 às 4h. Endereço daqui, é Rua Silva Bueno. É 2533, loja 12, telefone 215-6004 e 639026. Vem desse seu pé legal, Patica.